paz de Deus, meus prezados e queridos irmãos. Em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, nossa querida irmã Fabiana Costa, ela escreveu ontem, às 13h19, lá no Facebook: a paz de Deus a todos, gostaria de tirar uma dúvida. Existe diferença entre eu te batizo em nome de Jesus e te batizo em nome de Jesus? Eu e ti têm o mesmo sentido? Me ajude nessa dúvida. Minha querida Fabiana Costa, tá? Esse é um absurdo, né? Eles querem dizer que quando batizam, dizendo eu te batizo em nome de Jesus, ou te batizo em nome de Jesus, suprimindo o pronome pessoal eu, eles estão dizendo que o homem não aparece. Mas isso é uma grande idiotice, isso é um absurdo. Sabe o que é o argumento do absurdo? Esse é o argumento do absurdo, porque é evidente que é o homem quem está batizando. Além disso, na fórmula batismal, eles fizeram uma associação indevida. Tá? O mandamento do Senhor Jesus é o seguinte: ele diz, batizando-as em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Esta foi a ordenança do Senhor Jesus. Este é um mandamento imperativo. Presta atenção, se você não sabe o que é um mandamento imperativo, conversa com seu professor de português. Ele vai dizer a você que é uma ordem que não deve ser desobedecida. E também não deve ser alterada, modificada, mexida, bagunçada. Entendeu? Uma ordem é uma coisa. Agora, uma ordem na forma imperativa é diferente. E o Senhor Jesus expressou isso numa ordem imperativa, num mandamento imperativo, né? Tá certo? E o que eles fizeram? Eles fizeram o seguinte: eles somaram o que está 2:38, que é o discurso de Pedro. Pedro, em Atos, capítulo 2, versículo 38. Ele não estava batizando, ele estava pregando. Os judeus que ouviram isso perguntaram: que faremos, homens e irmãos? E Pedro então disse: arrependei-vos, né? E cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo para perdão dos pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo. Então, ele não estava batizando. Essa pregação do apóstolo Pedro foi no dia do Pentecostes. O Senhor, depois da ressurreição, ele andou sobre a terra 40 dias, né? Por 40 dias, e subiu aos céus. Nesse momento glorioso, foi então que ele disse, ele deu as instruções para batizar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Então, é um absurdo somar Atos... Versículo 38. 28:19. Porque Pedro não estava batizando. Pedro não estava batizando. Quando ele desceu às águas para batizar as pessoas, com certeza ele expressou, né, a fórmula batismal exatamente tal qual o Senhor ordenou lá em Mateus 2:38. Tá bom? Agora veja bem, então aqui há duas coisas perigosas. Primeiro, o apóstolo Paulo recomenda para nós não irmos além do que está escrito, entendeu? Permanecermos dentro, nos limites, né, da revelação da palavra de Deus. Porque a Bíblia, leia lá o primeiro ponto de doutrina que você encontra aqui no final do nosso inário, tá? Ó, tá vendo? Pontos de doutrina da fé que uma vez foi dada aos santos. Aqui diz, ó, que a palavra de Deus é a única e perfeita guia de fé e conduta. Então, guia de fé quer dizer o que a Bíblia diz,
a Bíblia é a palavra de Deus, está dizendo aqui, né? Nós cremos na inteira Bíblia, aceitamos-la como a infalível palavra de Deus inspirada pelo Espírito Santo. E ela é a nossa única e perfeita guia de fé e conduta. Então, guia de fé, o que que é? O que a Bíblia diz é o que nós devemos acreditar. E guia de conduta, o que é? O que a Bíblia diz é o que nós devemos fazer. Por isso que Paulo está dizendo a Timóteo, para não irmos além do que está escrito. Sabe como é que é? Ficar inventando coisas. Inventando coisas. Porque inventando coisas, vamos nos apartar da simplicidade da palavra de Deus. E vamos entrar em grandes contradições. Né? Então aí, o que eles fizeram nessa fórmula batismal, chama-se torcer a palavra de Deus. Torcer. É. E o apóstolo Pedro, o apóstolo Pedro diz o seguinte, que os indoutos e inconstantes torcem para a sua própria. Eu estou procurando aqui na Bíblia online, né? Onde está escrito para ler o versículo direitinho para você. Né? Então é Pedro capítulo 2, versículo, capítulo 3, versículo 16. Diz assim, ó, que, ó, falando disso, como em todas as suas epístolas, aqui, falando disto, como em todas as suas epístolas, está falando sobre o que Paulo escreveu, entre as quais há pontos difíceis de entender. Tá? Nas cartas, né? Há coisas que a gente tem dificuldade de entender, mas que com humildade e oração o Senhor ilumina. Ah, e depois diz que os indoutos e inconstantes torcem, quer dizer, pega a escritura sagrada e perverte o sentido. E igualmente as outras escrituras, que não é somente as cartas de Paulo, mas também outras partes e os evangelhos, estas pessoas fazem isso para a sua própria condenação eterna. Porque a palavra de Deus não é um game. Tá? Não tem game over. Tá? Torceu a palavra de Deus, entrou no caminho da perdição, e isso não para nunca. Aí vem outras coisas, e por isso nós estamos cheios de doutrinas perversas. Porque são ensinamentos converso das escrituras que não está falando absolutamente nada do que esses homens estão fazendo como doutrina e botando em cima do povo, tá bom? Deus te abençoe grandemente, ora a Deus por mim, tá? E fique na paz, todos, fiquem todos na paz gloriosa do nosso Deus, sempre no precioso nome do Senhor Jesus Cristo, autor e consumador da nossa fé. Eu vou editar esse vídeo, colocar no YouTube, vou colocar todos os versinhos, né, que eu estou citando aqui, tá? Para que vocês confiram e vejam que eu estou falando dentro da nossa doutrina, né? Conforme você lê aqui nesse livreto. E se você tiver dúvida, pega na portaria o estatuto, tá vendo? Pontos de doutrina da fé que uma vez foi dado aos santos. E mostrando que essas doutrinas são verdadeiras e estão bem fundamentadas aqui dentro da Escritura Sagrada. Por isso eu peço a vocês, divulguem os meus vídeos, compartilhem nas redes sociais, no Instagram, no YouTube, no Facebook, lá nas comunidades do Google Mais. Né? Compartilhem e se inscrevam no meu canal do YouTube. Vamos trabalhar pela salvação das almas, para que os nossos irmãos cheguem ao pleno conhecimento da verdade e saia do engano e da mentira diabólica. Um beijo em vossos corações e fiquem na paz gloriosa do nosso Deus, sempre no precioso nome do Senhor Jesus Cristo.